As 12 tribos de Israel, é o nome dado às unidades tribais patriarcais do antigo povo de Israel, e que de acordo com a tradição judaica, teriam originado do nome dos 12 filhos de Jacó, neto de Abraão. As 12 tribos teriam o nome de 10 filhos de Jacó. As outras duas tribos restantes receberam os nomes dos filhos de José, abençoados por Jacó como seus próprios filhos. Os nomes das tribos são Rubem, Simeão, Judá, Zebulon, Issacar, Dan, Gade, Aser, Naftali, Benjamim, Manassés e Efraim. Essas são 12 tribos de Israel. Gostou do vídeo? Então inscreva-se no canal e clique em gostei.